Oi, Lolo. Olá. Onde estás? Estou a caminho. Já estou nesse TKO. Te espero daqui a quanto tempo? Daqui a 10 minutos. Ok. Tchau. Eu estou a tomar as medidas de prevenção. Cheio, ué, yo! Hã? Tu quer ver o truque, eu vou? Ei, relaxa. Relaxa, tá aí? Não tá sabendo da novidade. Saber qual você, novidade de quê? Nina Malamu! Olha, Xene! Au! Hã? Ele é treino que vale para a turipa. E aí, Xene? É, mas para mim que não era isso, cara. Oh, vou botar isso. Tá, cunhado, cunhado, rali. Bro, relaxa, vamos evitar o contato. Tudo bem, evitar contato, qual maneira? Tem logo evitar contato. Ui, o guata na mini, ué. Até tinhas que estar um pouco mais distante para falar comigo. Nada. Ué, puto. Minha não quer na maneira, minha não vou para eu pegar para cá, nada, minha não uma cana. Eu não entendi. Agora, minha não posso ruto, cara, ué, não puto. Olha, nem compela porque eu vou no bater o rela. Vamos, cara, de covarde, um foque. Já é banho, experimenta lá, vai grama. Ah, banho, faz gama em guerra para guerra. É, pá. Cunhata. Não guria, que? Suda, que não morre ali. Papa que entrou na ele, papa nem queria mudar para cá. Se como mudar? O tenho uma calatita montada corona, o tenho nem um banho. O é vitar isso. Na cala quarentena eu ganho. Vamos ficar de quarentena. Não só que o ano a namana nyama hasa. Quero nem camasi. Caí que estava nem que não morre ato. Não, já é teu, pode levar. Ai, ô, te água cá. Ah, na boa, bota um cura, tá aí questão, minha Xene. Ah, porque tem que levar mão, não sei o quê. Qual é o problema? Eu não vou ler. Mas pelo menos lavou as mãos. Para evitar o coronavírus. É gente? Não é tão poeira. Tem que lavar as mãos para evitar o coronavírus. É, cunhata! Não vou, cunhata! Camarão, vou comer nele. Não pode ser assim. Não, minha tapa, não? Cunhata! Devemos manter 2 metros de distância. Heredeira na coça? Heredeira na coça? Como assim, negócio? É na coxa! Bro, bro. Escuta lá o que tem para dizer. Primeiro, mover. Essa doença, quando chegou aqui, naquele dia, segundo dia, ele. Mas não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Cunha, não tem nada a ver essa doença, é assunto sério. Isso é uma doença. Na China. Ah, tá. Provém de animais. Não é animal. Ele é o que é o papai. Não tem nada a ver, estás mal informado, meu cunhado. Devemos prevenir do coronavírus. Mal informado tenho? Não quero saber. Devemos manter distância de 2 metros. Evitar contato com as mãos, porque quando tossimos, acabamos pegar nos olhos, no nariz. E o vírus vai entrar no organismo e vamos começar a ter sintomas, como diarreia, dores de cabeça, náuseas.
Meu cunhado, não podes fazer isso, vai contaminar coronavírus. Mesmo copo, mesma garrafa, qualquer objeto que seja. Porque lá, meu cunhado, contém coronavírus, cunhado. Gênia, é? Coronavírus, gênia. Cunhado. O jeito que o seu amigo se comportou, eu não gostei. Ah, relaxa lá, ele é assim, sempre foi. Mas, entendes, né? Aquele tipo de gente que não chegou na escola. Ele é assim sempre, nunca muda. Sim, assim, mas devemos fazer qualquer coisa para ele mudar. Já, porque essa daquela forma também. Já está se alastrar, é uma coisa séria, mas ele está a levar tipo brincadeira.